Olá, muito boa tarde. Obrigado, Andrew e Luciana, que serão os nossos intérpretes nesta palestra. Eu me chamo Khadija Valéria, vou me autodescrever. Eu sou uma pessoa de cor parda. Meus cabelos são castanhos, estão na altura do ombro. São ondulados no momento, mas são encaracolados na realidade. Bem, eu visto uma camisa de cor branca com alguns rabiscos, desenhos, preto. Então, ela é preta e branca. Atrás de mim, estou sentada numa poltrona, na verdade, numa cadeira de computador. Atrás de mim, eu estou no meu quarto. Eu tenho um pendurado na parede verde. Uma parede verde, isso mesmo, desculpa. Um quadro nas cores vermelho, azul, amarelo, branco. A pintura é um desenho abstrato. Pois bem. Bem, nós vamos iniciar aqui uma palestra que ela traz como tema criando monitores para spiders, scrap, usando Spider Moon. Mas antes, eu tenho alguns recadinhos para vocês, Pythonistas e comunidade Python Brasil 2021. Inicialmente, eu vou convidá-los a contribuir com a campanha de doação para ONGs Mães da Favela. Então, tem um QR Code aqui na tela e a possibilidade de doação é através da captura das informações por meio desse QR Code e a doação por meio do Eventbrite. Bem, mais tarde, aviso a todos que haverá palestras relâmpago e que o cadastro para participação é no canal Quero Participar do Discord. Então, hoje haverá palestra relâmpago a partir das 17h30 na trilha Angélica Rose e às 19h50 no link da Keynote. Bem, também gostaria de avisar para vocês, comunidade PyLadies Brasil, haverá uma assembleia, ela acontecerá sábado às 18h15 no Discord do evento. Essa assembleia ela é exclusiva para mulheres e todas são muito bem-vindas para conversar sobre as comunidades locais, confraternizar e trocar ideias para os próximos passos das comunidades PyLadies no Brasil. Ok? Bom, vamos participar, né? Apresentando agora, o nosso palestrante é o Herbert Vinícius Souza Gomes. Herbert, se eu não pronunciei corretamente, por favor, apresente-se e logo em seguida fale corretamente, por favor, o seu nome. Bem, quem é o Herbert? Ele é um cientista da computação por formação, programador por profissão e pythonista de coração. Atualmente é desenvolvedor Python na Zite. É um Formerly Scrapping Ruby. Explica melhor para a gente. Você está aí já? Pode vir, Herbert. A palavra é com você. Valeu, gente. Então, eu sou Betinho, todo mundo me conhece como Betinho. Deixa eu colocar um pouquinho o slide. Tá, hoje eu vou falar um pouquinho sobre como criar monitores para Spiders e Scrapy usando Spider Moon. Basicamente, muitas pessoas me perguntam sobre como criar monitores ou como testar Spiders. Eu já fiz amizade com pessoas por causa desse tipo de pergunta e eu acho que talvez seja um assunto legal para trazer aqui e dar uma continuidade para aquela palestra que eu dei ano passado também aqui na Python Brasil. Tá, meu nome, como já falei, é Betinho, meu apelido é Betinho. Meu nome, na verdade, é Verbet Vinícius, ou Werbert, ou Verbeth. Qualquer som que o sapo faz está valendo. Eu tenho 22 anos, sou de Parnaíba, no Piauí, moro aqui atualmente na Terrinha, mas me considero natural do Piranhão, porque morei por muito tempo no Maranhão e atualmente moro no Piauí, então sou das duas terras. Sou formado em ciência da computação pela Universidade Estadual do Piauí. E
Atualmente eu sou desenvolvedor Python na Zeit, que é antigamente chamada de Scraping Hub, né? Desde o começo do ano a gente passou pelo processo de rebrand e hoje se chama Zeit. Dando um contextozinho, vou tentar continuar a palestra que eu dei ano passado sobre a introdução ao Scraping. E eu vou utilizar o Books to Scrap, que é um website que ele é basicamente um e-commerce de livros. Só que ele é um mock, ele não vende livros de verdade e é só uma ferramenta para facilitar o aprendizado de scraping, né? Para você ter uma experiência real de raspar dados de um site, de um website. Mas para começo de conversa eu vou dar um briefing geral de como é que o Scrapy funciona. Isso aqui é o diagramazinho da arquitetura do Scrapy. Ele tem na documentação. Se você entrar na documentação do Scrapy e procurar architecture, ele é a primeira coisinha que aparece. E ele é muito bom, gosto muito dele, porque ele exemplifica todos os processos e etapas de como a Spider funciona. Basicamente, a gente tem a Spider aqui no topo, que ela vai gerando requests assincronamente, né? Esses requests são passados pela nossa engine, que é como se fosse o cérebro do crawler, da aplicação Scrapy. E essa engine tem como tarefa jogar, a princípio, esses requests no nosso scheduler, que ele forma uma fila de requests. E esse scheduler vai retornando o próximo request da interação para a engine. Quando a engine pega o request que precisa ser despachado, ela joga esse request para o downloader. Mas antes de chegar no downloader, ele passa por alguns majors, download majors, que eu já vou explicar mais para frente o que eles são. Depois que o downloader pega esse request, ele vai na internet e baixa o documento, seja ele um arquivo HTML, seja ele um JSON, seja ele um XML, enfim. E ele retorna esse valor. Para que serve os downloads majors nessa ponte bem aqui? A tarefa deles é pré-processar um request ou pós-processar uma response. Digamos que eu tenho fazendo requisição para um endpoint que ele tem autenticação por token e eu tenho que saber se esse token é válido ou não. Então, eu seto o token com pré-processamento aqui do download major para validar, para processar o request. E na response eu posso checar se aquela resposta é válida, ou se eu peguei um bad request. E caso eu pegue um bad request, eu posso fazer o retry desse request com um novo token. Então, é um meio termo ali entre o downloader para facilitar a vida da gente em relação a retries, a processamento da response, enfim. Depois que essa resposta vem na internet, passa pelo midiorzinho de boa e volta para a engine joga essa response para a Spider. E como o Scrapy tem um fluxo de callbacks, ou seja, tu retorna um request sincronamente que vai ser devolvido para um callback, essa resposta volta para o callback. E o callback da Spider, que é um método, seja ele método parse, ou seja ele um custom método, ele vai retornar mais requests ou mais itens. Por que eu falo requests e itens? Porque ele pode retornar um ou mais itens, ou um ou mais requests, ou os dois ao mesmo tempo. Que é uma interação, no fim das contas. Se eu retorno requests, essa engine ela vai repetir o ciclo de mandar para o scheduler, receber de volta, mandar para o downloader e repetir o processo. Se eu retorno itens, aí já está com o ciclo de vida daquela interação já acabou. Então, esses itens são passados para o item pipeline, que já é pós-processamento para pegar esse item e salvar num arquivo na Amazon S3, ou salvar no banco de dados Mongo, enfim. Tá, ok. Eu falei da arquitetura do Scrapy, mas existem outras coisas que esse diagrama não mostra. E uma delas é o Scrapy Signals. Aí tu vai me falar, Verhebet, tu começou a palestra dizendo que ia falar sobre monitores e testes. Tá falando sobre Scrapy de novo? Calma, eu preciso explicar algumas coisas do Scrapy antes para poder vocês entenderem como os monitores do Spider-Man funcionam. Aqui eu tenho a Books to Scrape, que é a spiderzinha que eu fiz ano passado. Esse ano eu não tive coragem de fazer live code de novo. Ano passado eu vivi perigosamente e eu fiz o live code, mas esse ano eu não tive coragem, porque era teste, então depende do cenário, e eu não queria trazer aqui
um live encode para dar errado. Então, eu trouxe prints de exemplificando situações, eu espero que não fique muito maçante também. Mas, enfim, isso aqui é a Bookstrap Spider que eu fiz no ano passado, que ela basicamente vai entrar no bookstrap.com, retirar as URLs das categorias, fazer uma requisição para cada uma dessas categorias, depois que abrir a categoria, extrair a paginação, né? E pegar os produtos daquela listagem daquela categoria. Depois que eu pego os produtos, eu passo ele para o callbackzinho, para o passbook, e aí eu extraio as informações, seja título, thumbnail, description, price, product name, enfim. Beleza, isso aqui é um spider normal. O que diabos é o signos? Os signos são eventos que ocorrem em determinadas partes do Python, do Scrap, que ele emite sinal para você. E aí você pode vincular uma ação a esse sinal. Quem viu minha palestra no passado sobre o ScrapPy sabe que o Scrap... Eu vou ficar falando ScrapPy, Scrap, porque eu nunca me acostumo com a versão a falar certo. Mas, enfim, quem me conhece, quem viu a palestra no passado sabe que o Scrap é baseado no Django. Então, ele copia muita coisa do Django, seja da estrutura dos módulos, seja da estrutura da aplicação, seja a forma como funciona. E não diferente do Django, os signos do ScrapPy funcionam da mesma forma. Eles emitem um evento, tu é capaz de ouvir esse evento e fazer uma ação. Aqui, eu fiz um exemplo simplão mesmo, sem muita coisa, onde eu definia um skip URLs, e eu defini o método de classe chamado FromCrawler. Esse método FromCrawler, ele tem a responsabilidade de gerar a instância da Spider. E eu gerei aqui com o super, só que antes de retornar ela, eu atribuí um sinal de Spider Opened. E aqui, Spider Opened. E eu atribuí um método que vai ser responsável por ouvir esse sinal. Aqui no Spider Opened, que é esse método que estou responsável por ouvir, eu estou lendo um arquivo CSV usando pandas e eu estou atribuindo as URLs que eu quero skipar a uma variável skip URLs. Aqui no passbook, que é o método de passe, eu vou fazer vou verificar se aquela URL da resposta está naquele skip URLs e eu vou retornar. Isso é realmente necessário fazer? Não, não é. Eu podia definir direto no init isso aqui, mas a ideia que eu queria trazer era de exemplificar a utilização do Spider Open como um signal. Qual a utilidade real disso? Por exemplo, eu posso estar usando o ScrapPy Cloud e eu quero pegar as URLs dos meus três últimos jobs. Como a API do ScrapPy Cloud ela é síncrona, o único lugar que eu vou conseguir fazer essa requisição síncrona vai ser aqui dentro. Se eu quiser, por exemplo, fazer uma query no banco de dados para pegar as URLs de um producer meu, eu posso fazer aqui dentro. E isso vai ser processado antes da Spider começar. Além do Spider Open, eu tenho o Spider Closed, eu tenho o Spider Error, tenho o item Dropped, tenho o item Scrapped. Cada um desses signals funciona de maneiras diferentes e recebem parâmetros diferentes. O Spider Closed e Spider Open, eles recebem só Spider. O item Dropped e item Scrapped, eles recebem a Spider e um item. Se não me engano, o Spider Error recebe a Spider e um erro. Então, os parâmetros de cada signal, eles são diferentes, mas a forma que tu assinala ele é Spider é a mesma, sobrescrevendo o front crawler e conectando um signal à tua instância da tua Spider. Aqui tem a documentação do signals, do Scrap, e lá tem bem detalhadinho de cada um faz e como que implementa. Feito isso, agora vamos falar das extensions. Assim como as apps Django, que tu consegue facilmente acoplar a tua aplicação Django, o Scrap faz uso de extensions. As extensions são nada mais nada menos que aplicações, ou classes, ou módulos, que fazem uso desses signals do Scrap para performar determinadas funções. Aqui eu tenho uma classe também bem simples, chamada Logbooks Scraped, que ela tem como tarefa só logar quando a Spider fechou e logar o URL de cada um dos itens que forem raspados. Mas se você vê, ela faz uso direto de dois signals aqui e eu podia, tipo,
em vez de fazer isso, eu podia criar uma aplicação inteira para processar os meus dados, para interagir com os meus dados, fazer uma validação dos meus dados, enfim. E aí, para mim fazer a extensão para mim estender minha aplicação para uma extensão, eu tenho que, no settings, definir essa variável extensions. E nela eu passo o pfPython daquela aplicação e dou um valor numérico. Esse valor numérico vai definir a ordem de prioridade dessa extensão, como ela vai ser usada. Lembrando que existe uma convenção do Scrap para extensions, para variáveis das extensions, que é a mesma convenção do Django, que é as variáveis de configuração são maiúsculas e tem o mesmo nome da aplicação. Então, nesse caso, o logbooks, a extensão logbooks, vai ter logbooks enable. E outra coisa que vale ressaltar é que se uma extensão não está ativada, o enable não é true, eu tenho que gerar um not configured error, que aí o Scrapy entende que aquela aplicação não está ativa. Aquela extensão não está ativa, desculpa. Tá, eu já expliquei o que são as extensões, eu já expliquei o que são os signos, eu já expliquei o que é o Scrap e dei uma página geral de como é isso. Eu pensei que ia demorar mais tempo, mas passou até rápido. Enfim, eu acho que todo mundo aqui já passou pela situação de desenvolver novas features para suas spiders, desenvolver novas spiders, mas tem sempre aquele mesmo problema de chegar a ação de graças, chegar a feriado de Natal, 7 de setembro, e os sites de e-commerce, em geral, mudarem a interface e quebrarem tudo, e fica um negócio caótico, porque nenhum spider funciona. Algumas vezes, o que altera só os seletores e você começa a pegar uns dados aleatórios, mas a spider em si nem quebra, então você não sabe como é que tá acontecendo, você só não pegou os dados direito. Qual é a tarefa do Spider-Moon? Ele é um pacote Python, ele é uma extensão do Scrap, que ele tem como tarefa monitorar e validar as tuas entradas e saídas da tua spider. E ele faz uso de signos para poder ter acesso a essas informações. Então, para mim poder utilizar, para mim poder instalar o Spider-Moon, eu dou um pip install Spider-Moon Monitor Validation, com o pipzinho, o VitalMB ativado e tudo. E aqui eu defino o Spider-Moon enable true, para ele estar ativado, e eu ativo a extensãozinha aqui com o PythonPath dele, spidermoon.contrib.scrapy.extension.spidermoon. Feito isso, eu tenho acesso, dentro da minha aplicação Scrapy, a switch de testes, para eu poder validar as entradas e saídas da minha spider. Nesse caso bem aqui, eu criei um testezinho, um teste casezinho para medir, para ver se os meus itens raspados, eles superavam o expected coverage mínimo, o mínimo número de itens raspados, no caso, extraídos. Para criar esse monitor, eu basicamente importei o monitor do Spider-Moon, e eu defini o nome para esse switch de testes, né? No caso, books item count aqui. Eu defini essa variável aqui do mínimo de books que eu tenho raspado. No teste case, eu utilizei o status do ScrapPy. Eu vou explicar o que é status depois, se você não souber o que é. Nessas status, eu peguei o total de itens. E aí eu fiz uma comparação do tanto de itens que eu raspei do último job e o que eu estou esperando mínimo, né? E aí eu fiz aquele famigerado assert greater than equal, maior ou igual que o valor, no caso. E aí, o que é que acontece? Quando eu rodar minha aplicação Scrap, ele vai verificar se o tanto de valores que eu raspei é maior ou igual ao que eu tenho esperado. E se não tiver, o monitor vai gerar um erro, né? Aqui é o meu suite de testes, onde eu posso instanciar os monitores de acordo com o sign que eu quero assinalar. No caso, eu só criei a classezinha e atribuí o suite de testes a ele. Você pode estar perguntando por que tem um nome, que eu defino um nome para o suite de testes, eu defino um nome para o test case. Mais na frente eu vou explicar o porquê.
Depois que você cria essa suite de testes, você tem que criar outra variável no site chamado SpiderMoon, SpiderCloseMonitors. Nesse caso, é para monitores que vão ser usados após o crawler finalizar, né? A Spider finalizar. E aí eu passo o Python Path dele para essa variável. Se fosse um monitor para testar alguma entrada, para testar algo antes da Spider começar, no caso que seria Open Monitors, por exemplo. As outras variáveis eu tinha definido anteriormente. Tá, aqui a gente tem um exemplo real, não ao vivo, mas um exemplo real de como é um monitor agindo. Eu rodei, no caso, o ScrapAI Crown Books to Scrape, o nome da Spider, né? E aí ela raspou 517 itens em geral. Opa, 17 itens em geral, spoiler. Mas esse número não é maior nem igual a 1000. E aí ele fez, ele gerou a exceção. E aí eu posso validar o meu total número de itens. Mas tá, beleza. Só pode dar para fazer isso? Não. Se você ver aqui, ó, o que eu estava falando das estatísticas anteriormente. O ScrapAI fornece estatísticas de requests, de responses, de tempo, de memória, enfim. Ele fornece muitas estatísticas aqui, e uma delas é o item scraped count, o total de itens raspados, no caso, que foi o que eu utilizei lá no monitor. Mas o SpiderMoon te oferece mais estatísticas ainda. Se você ativar essa configuração chamada SpiderMoon Edge Field Coverage, ele vai adicionar o coverage de cada um dos fields do seu item raspado, e ele dá a porcentagem do coverage e da total de itens raspados. Então, eu tenho a informação de cada um dos fields do meu item que eu estou raspando. E essa, o nome, a chave dessa estatística, ela segue o padrão de, se for porcentagem, é SpiderMoon Field Coverage, o nome do item, né, no caso é um book item, do item loader, e o campo desse item. No caso do total de itens raspados, eu tenho o SpiderMoon Item Scraped Count, o tipo do item e o campo. E o que, que dá para fazer com isso? Muita coisa. Agora, eu tendo a informação do meu coverage por field, eu posso criar validações para cada um dos campos. E se você notar bem aqui, para description, eu não estou raspando 1%, não estou notando 100% dos livros. Então, eu posso criar um monitor, um novo test case aqui dos meus sources de teste, chamado Description Minimal Coverage, onde eu posso pegar aquela statzinha de description lá da porcentagem e verificar se ela é igual a 1, porque a porcentagem é lá entre 0 e 1, certo? Então, se eu quero 100% da description, eu tenho que verificar se ela é igual a 1. No caso aqui, eu usei greater than equal, mas podia ser só equal, porque no caso só vai ser de 0 a 1. E eu peguei a porcentagem e verifiquei. O expected coverage 1, a porcentagem que eu peguei da stats e a mensagem. Depois que eu rodei, ele já agora vai executar dois erros. O do número total de itens e agora da description, né? No caso. Se prestar atenção, no fim das contas, é um switch de testes igualzinho um switch de teste do Django, se eu vou pensar. A diferença é que tu tem que esperar o Spider finalizar para ele poder rodar. Aí, o que que acontece? Os monitors, eles herdam da classe unit test do Python, que é a mesma coisa que a classe de unit test do Django faz. E com isso, tu tem acesso ao assert equal, assert not equal, assert greater, assert greater equal, assert less, enfim, todos os tipos de assert que a unit test do Python te fornece. Aqui no link da documentação, tem a lista inteira de asserts que o Python te oferece e uma descrição básica de que cada um faz. Eita, já tá perto de acabar. uma coisa que eu ia falar. Tá, Verbet, tu tá definindo valores estáticos aqui.
Isso era uma coisa que eu ia implementar, mas eu não tive tempo no final de semana. Mas eu vou explicar aqui verbalmente, eu espero que dê para entender. Existe uma forma de tu conseguir estabelecer monitores dinâmicos para o teu Spider. As estatísticas do ScrapPy são acessíveis tanto pelo pipeline, como pela própria Spider Zeno Sinus, como pelos monitors. Então, eu sou capaz de criar um pipeline que vá salvar essas estatísticas no banco. Então, eu crio uma collection no Mongo, por exemplo, para salvar essas estatísticas. E aí, eu começo a ter um histórico das estatísticas dos meus jobs. Ou seja, a estatística do meu job de segunda-feira, de terça-feira, de quarta-feira, de quinta-feira. Então, eu sou capaz, no meu suite de teste, de fazer uma query no banco Mongo, por exemplo, pegar as estatísticas dos últimos 3 jobs e comparar o coverage para um field. E aí eu consigo ver se houve uma variação muito grande entre o que eu raspei hoje e o que eu raspei nos 3 últimos dias. Isso é bom para casos como, por exemplo, se o site mudou por inteiro, tu tem como saber que aquele coverage despencou de uma vez, por mais que ele seja maior do que o que tu está esperando. E aí tu vai ver, tipo, alguma coisa errada aconteceu. Enfim. É isso. Outra forma também que dá para fazer é se você usa o ScrapPy Cloud, você consegue usar a API do ScrapPy Cloud para pegar os seus jobs dos anos anteriores, dos dias anteriores, no caso, desculpa, e fazer a mesma coisa. Só que no caso, em vez de tu salvar essas estatísticas no banco, o ScrapPy Cloud já te fornece elas, só precisa acessar pela API. Eu vou tentar implementar isso próximo final de semana, e aí se eu der o push do código para o GitHub, eu aviso vocês direitinho. Mas é basicamente a mesma coisa do switch de teste normal, só que a diferença é que eu vou fazer uma query no banco para pegar essa informação. Ou fazer uma query no ScrapPy Cloud. Beleza. Agora tem um último ponto que eu preciso falar, que é o ScrapPy Actions. Não adianta nada eu criar Spider-Man Actions, desculpa. Não adianta nada eu criar switch de teste se eu não tenho alerts para isso. Se eu não tenho uma forma de saber que o erro foi gerado. Porque estou rodando o ScrapPy na minha máquina agora, mas daqui a, sei lá, 2, 3 dias eu vou estar rodando ele no ScrapPy Cloud, estou rodando ele numa instância da AWS, enfim. Tu tá rodando em algum lugar, não vou estar vendo ele 24 horas para poder monitorar ele. E o trabalho do Spider-Man é justamente esse, monitorar as spiders. Então o Spider-Man Actions te fornece features para tu gerar e-mails de report caso um job funcione muito bem, ou ele falhe, ou enviar, criar automaticamente uma issue no Sentry, por exemplo, ou enviar um e-mail. Acho que eu falei do e-mail, caso falhe. E aí tem um templatezinho bonitinho com todas as informações do erro que aconteceu. E agora eu vou mostrar um caso específico que eu fiz, né? Não é o mesmo caso específico, mas é a mesma ideia, na real. Há pouco tempo atrás eu tinha um botzinho feito com Scrap que ele monitorava passagens aéreas em alguns sites de passagem. E esse botzinho no ScrapPy salvava no banco, depois jogava os mais baratos pro Telegram, né? E às vezes ele parava de funcionar do nada, sem motivo algum, e eu ficava sem saber o que estava acontecendo. Daí, o que que eu fiz? O bot enviava para um grupo do Telegram que só tava eu e o bot, né? Então, eu usei uma ScrapPy Action, uma Spider-Man Action, para, no mesmo grupo, me enviar um alert caso o job falhasse. E eu vou exemplificar isso aqui agora. Primeiro, a gente precisa criar um bot. Então, você precisa ir no Botfolder, digitar que você quer um new bot, né? Criar um novo bot. Depois, você dá um nome para ele e você dá um nickname, um username para ele, nome de usuário. Feito isso, ele vai te retornar uma API Key, que é essa API Key que você vai usar para vincular esse bot com algum serviço. Eita. Depois que você pega essa API Key, você acessa essa URL bem aqui e substitui esse token pelo token que o bot te deu, né? O Fodder bot te deu. E aí ele vai retornar um JSON e você procura pela chave chat que tem o nome do seu bot.
e você pega esse ID. Aí tu me pergunta, pra que diabo que eu quero isso, Verbet? Eu vou definir nas minhas settings o token, aquele token que eu peguei do Botfather, e eu vou definir o group ID, que é o ID do grupo que eu tenho com o bot. Esqueci de falar bem aqui. Depois que eu crio o bot, eu tenho que criar um grupo e adicionar o bot ao grupo, para ele poder me enviar as informações, né? Feito isso, eu só faço importar o send telegram message spider finished do monitor do Spider Moon, e eu adiciono ele ao switch de tests para actions que falharam, no caso. Se fosse um e-mail de sucesso, eu podia usar o success action aqui, por exemplo. E aí a resposta é essa. Os dois erros meus que falharam, que era justamente o the description e o número de itens esperado, o bot me informou no Telegram que aconteceu esses dois erros. E aí, como eu já falei anteriormente, eu posso fazer isso para usar para o e-mail, para o Slack, para o Sentry, ou eu posso criar um custom action para, por exemplo, criar um ticket no Jira automaticamente, ou criar um ticket no Clubhouse automaticamente. Aqui na documentação do Spider Moon, ele detalha bem direitinho os processos que tu tem que fazer, e é bem semelhante ao mesmo fluxo que eu já expliquei, de signals e obedecer a ordem das coisas, basicamente. É isso, galera. Acho que eu falei rápido demais. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa por não ter feito a live em coach dessa vez. Espero ter agradado vocês com a palestra. Era algo que eu queria falar há um tempo e finalmente tive a oportunidade para explicar um pouquinho sobre isso. Muito obrigado. Aqui são minhas redes sociais. Olá, olá, olá! Excelente! Famoso Betinho. Aqui está uma comunidade falando muito bem, te parabenizando, tá? Então vamos lá, logo de início a gente tem aqui algumas perguntas, mas muito obrigada por trazer para a gente uma continuidade, né? Que, como você falou no início, Betinho, iniciou ali na PAI, na edição de 2020, e trouxe aqui, né, para um aprimoramento, para uma evolução e para uma melhor maturidade, né, do uso das soluções apresentadas. Muito bem. Bem, a Flavinha grita aqui, Betinho! O Davi Pierre também, né? A Flavinha fala assim, Piranha, meu país! Legal, legal, muito bom. O Mazulo pergunta o seguinte, como é que faz para você ser tão lindo e estiloso assim? Essa, né, pergunta eu tenho que fazer para ele. Ele já sabe a resposta. Que maravilha. Ah, a Flavinha também pergunta se o palestrante está solteiro, viu? Uhul! Dando continuidade, vamos lá. A Ana Spois, aqui no nosso Discord, na trilha, ela falou o seguinte, estou com um olho na apresentação e outro aqui no trabalho. Preciso muito trocar figurinhas com o Betinho. Hoje eu trabalho diretamente com o ScribePy e os dos itens captados. Então, Betinho, se puder trocar ali uma ideia, né, ou dar um direcionamento, realizar ali um digamos assim, um contato, né, a gente agradece aqui. O Renê apresentou ali no Discord o repositório do projeto, então, comunidade, olha lá, hein? A Letícia comenta, ainda não utilizei o ScribePy, mas achei a lógica bem parecida com o Django. Eu vi que você falou do Django, né? Então, achou bem interessante. O René falou um field coverage e um coração. O René é um dos mantenedores do projeto. Tá explicado. Quer falar? Ele é que manja. Ele é que manja. Eu tô aqui só de gaiato mesmo. Ah, a gente ainda tem aqui uns 10 minutinhos para finalizar, então estou só terminando os elogios, mas vai ter uma perguntinha aqui também. O Renê também, né, sugere que se tiver um tempo, a gente poderia abrir uma mesa, olha que interessante, para falar de raspagem de dados logo após a palestra, né?
ia ser bem legal conhecer outros casos de uso de monitoramento e quem sabe adicionar novas funcionalidades com o Spiderman, né? Sugeri, sugestão feita. Pergunta do Mazulo. Para essas integrações, Betinho, já existem algumas já criadas ou tem que implementar do zero? Tanto e-mail, Slack e Sentry, se não me engano, elas já existem. Elas já existem prontas. A do Telegram também já existe. Então, o máximo que você precisa fazer é definir esse monitor action e definir as variáveis, no caso, como eu fiz aqui com o Telegram, né? Que eu defini o token, defini o recipient e defini a actionzinha lá embaixo. Então, para algumas, para essas que eu listei, eles já existem. E só é utilizar mesmo e configurar. Agora, para outros casos específicos, como, por exemplo, o Clubhouse, se você quiser criar um card no Clubhouse, que é uma ferramenta igual Jira, aí você talvez tenha que criar isso do zero usando a API do Clubhouse, mas o Spiderman te dá a possibilidade de fazer isso manualmente, né? Maravilha! Usando o custom. Tá joia, obrigada. Bom, há uma pergunta aqui do Kudukus. Né? O usuário é o Kudukus, não sei se você conhece. Travei. Famosinho, já ouvi falar. Ah, tá joia. O Kudukus fala o seguinte, isso ao fundo, em amarelo, é uma poltrona por algum acaso? Amarelo? Aonde? Eu também... Ai, gente, peraí um momentinho. Isso achei diferente. Mas é isso mesmo. É a minha cama. Aqui é a minha cama. Aqui no meu escritório é meu quarto e meu quarto é o escritório. Infelizmente, eu não sou o chorão que é estudado ali na praia, mas está no quarto mesmo. Motivação para estudar. Né? Aí, desculpa por um momentinho que deu uma entrada aqui de um áudio, desculpa. E vamos lá, obrigada, está respondido então, Kudukus. Parabeniza também pela excelente palestra, tá? Valeu demais. Ana Spoz pergunta, além do monitoramento quantitativo, existe alguma forma de realizarmos um monitoramento qualitativo? Tipo, formatos, tipagem, né, dos dados, entre outros? Sim. Eu acho que eu posso mostrar a documentação rapidão do Spiderman aqui. Era uma coisa que eu ia fazer também, mas não deu tempo na hora. Você consegue usar JSON Schema para poder... Só dar uma pensada rapidão aqui, dois instantinhos. Dois palitinhos. Item validation... Tem tempo, tem 5 minutos ainda. JSON Schema. Você consegue definir, usando o JSON Schema, os tipos dos campos e quais são obrigatórios. Você consegue definir regex para tipo, o tamanho que eu quero daquele campo, o valor, quais são as caracteres que vão estar ali dentro. E aí, com apenas algumas configurações, que define o item validation pipeline, e lá embaixo você define o... qual é o JSON que eu vou usar como esquema, e ele já funciona para você. Se eu não me engano, deixa eu ver se tem algum exemplo aqui. Não tem. Mas ele... cadê? Ele retorna o validationzinho, o erro aqui em cima, e ele diz, por exemplo, invalid URL. A URL é inválida do autor, por exemplo. Então, usando o JSON esquema, tu consegue validar tanto os tipos dos campos, como... os valores são preenchidos com ele, são preenchidos dele. Por exemplo, tu pode criar uma regex para validar telefone, por exemplo. Que o campo de telefone é uma string, mas tu não pode colocar, por exemplo, sei lá, alguns caracteres foram daquele escopo de parênteses, alguns números, espaço, isso. Então tu consegue validar isso dentro de regex nesse parâmetrozinho pattern aqui, ó. É bem fácil, na real, de usar a validação com o Spiderman usando o JSON Schema. Só dá uma olhadinha nessa página da documentação que ele explica direitinho. Eu posso tentar explicar depois disso na sala do Discord também, se vocês quiserem. Maravilha! E agora eu estou vendo aqui que a gente já está encerrando.
Um momentinho só. Obrigada por ter apresentado, localizado no repo do repositório. Deixa eu ver se a gente tem mais alguma pergunta aqui. Eu posso estar errado, mas eu acho que vai rolar algum sprint do Querido Diário também esse final de semana agora. Não sei se vai rolar ou não. O Querido Diário usa Scrappy, enfim. Se alguém quiser ter o primeiro contato com o Scrap, talvez o Credo Diário seja um bom projeto para poder começar assim. Ah, excelente. Obrigada pela dica aí. Fim de semana vai bombar, né? Vamos lá. Finalizando, o Valcilon falou: parabéns pela iniciativa de continuar o tema aqui na PAI BR 2021, né? E a Ana Spoy, né? Eu vou agora finalizar. Ai, que lindo, Jason, o esquema é vida, né? Então, eu vou estudar a DOC. Muito obrigada, Betinho. E a Letícia falou, valeu pela dica. É isso, Betinho, a gente está finalizando agora. Nossa, muitíssimo obrigada por estar presente. Já estamos aguardando em 2022, lá em Manaus. E vou deixar agora com você para finalizar e dar alguma dica. E, na verdade, é dar um incentivo. Na verdade, trocar os conhecimentos, né? Muito obrigada. Obrigadão a vocês, obrigadão pelo espaço, obrigadão a todo mundo que está assistindo. Quem quiser trocar uma ideia, eu vou estar no Discord daqui a pouco. Então, só pingar por lá, a gente, qualquer coisa, abre uma sala, discute sobre o tema, e é isso. Obrigadão, gente.